Empresários em Destaque. Oferecimento Unisal, Centro Universitário Salesiano de São Paulo. Olá, seja muito bem-vindo ao programa Empresários em Destaque, um programa produzido pela Rádio Brasil, pelo portal SB Notícias e pela TV SB Notícias. Para entrar em contato conosco, acesse o endereço que está aparecendo agora no seu vídeo. Quero dizer que todas as medidas de segurança foram tomadas antes de iniciarmos essa entrevista. E quero dizer também para você que nos acompanha nessa transmissão ao vivo que você também poderá enviar perguntas e comentários ao nosso convidado. E é nesse sentido que eu quero dar as boas-vindas a ele. Nós trouxemos essa semana, convidamos o gestor João Clemente. João, muito bem-vindo ao programa Empresários em Destaque. É uma grande alegria e uma imensa honra, meu caro, tê-lo por aqui. Obrigado, Anderson. Agradeço a oportunidade de estarmos aqui juntos, compartilhando essa tarde. Agradeço ao público. Enfim, vamos ter bons momentos. Maravilha. Vamos conversar um pouco sobre muitas coisas ou sobre aquilo que é possível em 30 minutos com você, que a gente já fez isso tantas vezes. Eu não sei se a gente conseguiu uma vez na vida, né? Porque é muita coisa, muita história em comum. Mas vamos lá, João, eu quero começar, na verdade, quando eu pensei quando eu fiz o convite para você, eu acho que tem uma questão que ela é muito pertinente hoje do ponto de vista de várias áreas, mas especialmente da área comercial, da área dos negócios, que é a questão da reestruturação organizacional dos negócios. Nós tínhamos um cenário e nós fomos recebidos, né, fomos surpreendidos por um evento mundial, que é uma pandemia e que veio desorganizar toda a organização que antes tinha sido pensada e projetada. Você como gestor de projetos, João, quais são os conselhos ou as principais diretrizes que você pode dar para alguém que está nesse contexto de vida, não somente dos negócios e também de alguma forma para a vida, né, João? Porque quando a gente pensa em projeto, a gente pensa nos negócios, mas também serve para qualquer área da nossa vida. Anderson, é uma boa pergunta. E assim, antes de mais nada, eu queria deixar claro que quando a gente fala de projeto, a gente fala basicamente de quatro vertentes. Primeira vertente, inovação. Temporalidade, a gente precisa ter começo, meio e fim. Execução por pessoas e limite de recursos. Essas quatro vertentes definem um projeto em termos de conceito. É preciso olhar para o mundo também de uma perspectiva a observá-lo já em transformação, já em mudança, aliás, uma mudança bastante disruptiva, no período imediatamente anterior a essa pandemia. Então, já havia um turbilhão de forças que conduziam agentes de mudança, agentes que se colocavam na área comercial, agentes que se colocavam na área ambiental, enfim, em quaisquer planos, para uma perspectiva de choque e conflito com um passado que era completamente diferente. E quando eu falo passado, eu estou falando de 10 anos atrás. Sim. A tecnologia, a indústria 4.0, já vinha transformando as relações de uma maneira vertiginosa. Ela já vinha anunciando esse cenário? Não anunciava esse cenário propriamente dito, mas ela já trazia algumas consequências que foram potencializadas pela pandemia. Então, quando a gente fala de indústria 4.0, a gente está falando de um desbalanço, por exemplo, em questão de força de trabalho e oportunidades de trabalho, quando a gente pensa em emprego formal. Já havia um desbalanço desfavorável nesse sentido. Porque é evidente que do médio para o longo prazo, com certeza haveria um equilíbrio. Tá? Porque algumas posições deixariam de existir, outras seriam criadas. Mas esse movimento não acontece ao mesmo tempo. A partir do momento em que a gente tem um algoritmo, um robô realizando uma determinada atividade, a gente tem essa atividade deixando de existir e a força de trabalho ligada a essa atividade sem perspectiva imediata, no curtíssimo prazo. A pandemia potencializou esses problemas à medida em que o desemprego estrutural passou a ser considerado de uma maneira ainda mais forte. Os números que a gente observa hoje no Brasil dão conta de uma situação
acredito que nunca vista na história desse país. O João, então, eu queria exatamente aprofundar nessa questão, porque assim, ó, às vezes a gente escuta, dentro do discurso das pessoas, uma certa esperança de retomada desse passado que você cita. Uhum. E o teu discurso parece que ele aponta para a inexistência desse tempo. Uhum. E aí vem a configuração ou o conceito desse novo normal. Esse seu discurso está apontando para este novo normal que é cheio de problemas, mas que também possui inúmeras oportunidades. É disso que você está falando, João? Sim, só que essas oportunidades vão precisar ser mapeadas e a chave desse mapa, sem dúvida, está ligada na área de educação. Quando a gente pega relatórios bastante recentes, vou dar um exemplificando com o relatório da McKinsey, por exemplo, publicado 2 anos antes da pandemia, sim, a gente já via uma redução nas oportunidades de trabalho na área de tecnologia, existia essa redução, mas uma ampliação nas oportunidades, tanto na área de saúde, com as suas diversas, com todo o seu guarda-chuva de especificidades, sim, e também nas áreas ligadas às ciências humanas, especialmente educação e oportunidades ligadas às áreas sociais. Isso já vinha sendo mapeado. Então, essa mudança, ela continua no período pós-pandemia e ela precisa ser identificada pela sociedade como um todo de uma maneira diferente da maneira simplesmente tecnicista que vinha sendo feita há algum tempo atrás, onde bastava uma boa universidade, um bom MBA, uma boa formação na educação formal e a gente prosseguir em uma carreira de maneira linear. Esse tipo de atividade, esse tipo de posicionamento, ele não volta mais. João, eu vou complicar um pouquinho a sua vida. Eu quero que você pense esse novo cenário dentro de um problema estrutural da educação que o nosso país enfrenta. Porque eu quero muito que você... Porque parece que há uma... Há dois polos aí, um polo de necessidades, né, e um polo que traz problemas gravíssimos do ponto de vista da formação, ou seja, da educação brasileira do ponto de vista de investimento e todas as suas complexidades. Porém, antes, nós estamos recebendo aqui, ó, Danilo Bon está dizendo o seguinte, então existe um vazio de postos de trabalho antes da readequação do setor produtivo? Interessante. Queria que você comentasse. Existe um grande vazio, porque antes da pandemia, uma série de oportunidades de trabalho já não eram preenchidas. Não por falta de formação, por falta de compreensão das necessidades inseridas no contexto daquela posição. Tanto é verdade, Anderson e ouvintes, tanto é verdade, Danilo, que muitas das novas formações, das novas profissões, tinham títulos nunca antes imaginados. Por exemplo, imagine um cargo de impulsionador de futuro. O que é um impulsionador de futuro? Qual o descritivo de cargo para um impulsionador de futuro? Para um impulsionador de jornadas? Eu estou dizendo cargos, estou dizendo posições que eram publicadas dentro das nossas redes profissionais. Por quê? Porque eram novas possibilidades que se colocavam dentro de um vazio que já existia, Danilo, antes da pandemia. Foi uma ótima colocação. Agora, em relação a essa questão que eu te coloquei, ô João, que você, ela traz uma situação bastante complexa do ponto de vista de a educação brasileira e esse novo cenário que você apresenta. Eu gostaria muito de saber o seguinte, como é que a gente pode resolver essa questão num curto ou até num curtíssimo espaço de tempo? A gente tem um problema, Anderson, e um problema bastante grave. A pandemia, a Covid-19, ela potencializou as desigualdades sociais não só no Brasil. No mundo inteiro. No mundo inteiro.
No Brasil, uma das portas de desigualdade mais evidentes é justamente a educação. Então, ao mesmo tempo em que nós temos uma criança, isso é visto por todas, né? Uma criança trabalhando em casa, os seus estudos, mexendo no notebook, sem nenhum problema, tentando se adaptar, a gente tem as dificuldades estruturais da periferia, das periferias do nosso país. Essa é uma visão. Mas existe ainda uma segunda visão que nos é bastante importante na área de educação. É verdade que se a gente perguntar para qualquer um dos nossos ouvintes, ou até perguntar para você, ou se você perguntar para mim, por exemplo, o que é uma mitocôndria, dificilmente eu vou conseguir dar a definição correta. E você também, se não for a sua área de formação. A mesma coisa para algum outro conceito que a gente viu no antigo ensino médio, no antigo colegial, nos anos anteriores. Então, esse gap, essa lacuna, ela permanece hoje. Mas a pandemia, ela trouxe uma oportunidade de aprendizagem que vai potencializar essa diferença. À medida em que as crianças e os adolescentes de maior renda vão buscar alternativas de se conectar com o mundo e descobrir soluções. Repare, isso é um aprendizado. Essa porta, essa trilha de aprendizagem não estará disponível sequer de maneira rudimentar por uma criança, um adolescente marginalizado nas periferias da nossa cidade. Repare, os conceitos da educação formal vão permanecer com um déficit para todos. Um déficit maior para quem tem menos condições. Sim. Mas a trilha de aprendizagem, o percurso que você faz para buscar alternativas, não é diferente. Ele existe para uma camada da sociedade brasileira e não existe para outra, sequer de maneira rudimentar. Esse é um problema. Então, esse é um problema, João. E aí, eu quero que você aprofunde nessa questão, porque eu queria colocar aqui uma situação. Para que a gente possa resolver, ao menos diminuir esse abismo, seria necessário, no seu ponto de vista, ações de políticas públicas minimamente humanistas, no sentido de trazer o ser humano sem oportunidades da margem para o centro, para desfrutar do mínimo do que se entende enquanto dignidade humana, João? Olha, eu diria que, antes de mais nada, é preciso que o país ele tenha uma diretriz de educação estabelecida. E essa diretriz, esse plano educacional, ele não deve ser visto como uma política de governo, ele deve ser visto como uma política de Estado, que ultrapassa diferentes governos. Esse é o nosso horizonte, é aqui que nós queremos chegar em 5, 10, 15, 50 anos. Países como a Coreia do Sul, por exemplo, deram o seu grande passo adiante pensando a educação dessa maneira. Independente se nós temos um governo de mais à esquerda, mais à direita ou mais ao centro, é preciso ter um plano educacional, uma política educacional do Estado brasileiro. Hoje, infelizmente, nós não temos. Isso dificulta bastante. E quem sente muito, além das crianças, dos jovens e dos adultos, é essa estrutura organizacional que precisa da educação como substrato de atuação. E aqui a gente pode falar de empresas, pode falar de organizações não governamentais, pode falar de atividades desempenhadas dentro do próprio setor público. Se a gente não tem um horizonte educacional colocado como política de Estado, todos esses atores perdem. E as pessoas que estão se interrelacionando com cada um deles, ou no seio de cada um deles, perdem mais ainda. João, quando você coloca o verbo perder, você me remete à ideia, primeiramente, da polarização política e que traz um debate quase que pessoal, onde os problemas realmente urgentes e necessários da coletividade acaba ficando num segundo ponto. Como é que você vê essa questão, essa situação, essa problemática que hoje a gente enfrenta, João?
Olha, existe uma maneira de pensar que eu gosto bastante, eu vou pedir licença, Claro, fica à vontade. para torná-la um pouquinho mais palatável, mas o conceito ele é importante. Quando a gente pensa em complexidade de pensamento, teoria da complexidade, Sim. tá? Uma ligada à área de educação, que a gente tem Mohan, Edgar Morin, um dos grandes expoentes, a gente tem como uma característica essencial a dificuldade em se estabelecer o que é causa e o que é efeito de uma determinada problemática colocada no mundo contemporâneo. Essa sua colocação traz a dificuldade que não só as pessoas que se propõem a trabalhar na área de educação, mas toda a sociedade tem em temas em que a gente não consegue identificar sequer o início do problema. O que é causa? O que é efeito? E isso, dentro de um sistema polarizado, nos traz ainda mais dificuldade. Por quê? Porque se eu tenho uma visão à esquerda, se eu tenho uma visão à direita, eu defendo que isso é causa, isso é efeito, ou isso é causa, isso é efeito. Quando, na verdade, existe uma dificuldade de se estabelecer o que é causa e o que é efeito. E porque existe a dificuldade da causa e efeito, também a dificuldade de estabelecer planos e aplicabilidade desses planos para que a coletividade possa se beneficiar disso. Especialmente se você não possui um histórico educacional que permita justamente pensar a respeito dos pulos que são necessários para você chegar lá na frente, como é o nosso caso. Se a gente pensar o Brasil em termos educacionais, há pouquíssimo tempo, meu avô nasceu em 1902. 1902 foi ontem. Sim. No período do meu bisavô, e eu tenho origens africanas, a educação brasileira, por exemplo, por lei, não era permitida a negros, a população preta Sim. e seus descendentes, em uma série de estados, por lei. Então, reparem, o nosso gap, ele é enorme, até em função de questões históricas extremamente recentes. Isso nos traz ainda mais dificuldade. Então, é preciso refletir a respeito. Maravilha. João, tá chegando aqui mais uma pergunta Claro. do Danilo, né? Ele está dizendo o seguinte: eu dei aula na rede pública, a ausência de horizontes e, consequentemente, a falta de interesse em estudar é enorme. Cansei de verificar alunos do fim do segundo grau, analfabetos funcionais. A educação foi abandonada nas últimas décadas e eu não vejo chance de trabalho nesses novos tempos. Como mudar esse paradigma, João? Danilo, antes de mais nada, o trabalho de um educador, ele é desafiador, essencialmente desafiador. E eu gostaria de início de citar uma das minhas grandes referências na área de educação, que é Dom Bosco. Para Dom Bosco, existirá sempre um ponto mínimo, ainda que mínimo, em que um educador ele precisa acreditar que é possível para agarrar uma pessoa e colocá-la em um patamar diferente em termos educacionais. Isso para a gente começar a nossa conversa. Agora, diante dessa perspectiva, Danilo, é preciso entender também, estabelecer uma relação empática com o estudante em relação a problemas que muitas vezes estão fora da escola e que são abarcados, talvez fora de contexto, talvez num fórum que não seja o ideal, que não seja o adequado, e canalizados para os professores. E aí a gente vê diversos Danilos tendo exatamente problemas como esse. Eu tive a oportunidade eu andei muito em escolas públicas por esse país, durante mais de 12 anos, em 9 estados brasileiros. E cheguei a ver situações em que a gente tinha, por exemplo, no Maranhão, uma situação que eu me lembro muito bem, em Balsas, um município bastante rico em termos de agronegócio, mas com uma área muito grande. E em um dos distritos de Balsas, distante cerca de 3 horas do centro da cidade, dentro do mesmo município, uma escola rural em que a gente tinha um professor louro,
ele era o professor de um multisseriado, né? Quatro salas dentro da mesma sala. A esposa dele era a cozinheira. E o professor Louro era o segurança. Além de ser o segurança, ele fazia a manutenção da escola. Ele ia nas reuniões da Secretaria de Educação. E ele tinha alunos lá que, na verdade, precisavam da escola como lugar... E subsistência? Mais do que subsistência. Lugar que pudesse fornecer, por exemplo, um banheiro. Porque a gente percebe, olha, tem muita criança que vai na escola para comer. Tem muita criança que vai na escola para ir ao banheiro. Então, esse tipo de dificuldade, ele recai sobre a área da educação e tem que recair sobre a área da educação, porque educação, por definição, por conceito, é algo que precisa criar a autonomia de quem se propõe a ser educado. Educação não é formação. Educação é algo que vai para a autonomia. Então, para se ter autonomia, esses problemas, eles precisam de um local para ser canalizados. E muitas vezes esse local é a escola. O que falta nesse caso é condição para que o professor consiga compreender essa problemática, resolver, equacionar, encaminhar e pedir ajuda e ser correspondido nessa ajuda quando ela se faz realmente necessária. Esse é o principal problema. É o Danilo ter condições de pedir ajuda quando o problema é grande demais para ele, de ter suporte de uma secretaria de educação e de ter suporte de um horizonte de educação que nós conversamos aqui, sim, atrás, de 15, 20, 30, 50 anos. Isso é o que falta no nosso país. Maravilha. Você está assistindo o programa Empresários em Destaque, que agora vai para um rápido intervalo e volta na sequência. Empresários em Destaque. Oferecimento. Renata Lasso, Business Coach. Autoconhecimento, autenticidade e visão estratégica. Transformando potencial em resultado. Mais de 105 mil pessoas diferentes que ficam bem informadas com notícias em tempo real e informação com credibilidade. Uma média de 12 mil usuários ativos por dia. Portal SB Notícias, 14 anos no ar. Você muito bem informado com as notícias de Santa Bárbara e região. Você está assistindo o programa Empresários em Destaque, que nesta terça-feira traz o gestor de projetos, João Clemente. O João, eu quero retomar um conceito que você trouxe no primeiro bloco, uhum, que eu queria aprofundar ele um pouco aqui, quando você, uhum, cita Dom Bosco. Eu gosto muito de uma fala de Dom Bosco, que tem uma relação, primeiramente, com a espiritualidade e depois com a coletividade, né? Ele fala assim que o Senhor colocou-nos nesse mundo para os outros, para a coletividade, ou seja, para o serviço, para o bem-estar do próximo. Uhum. Essa lição de Dom Bosco, que também foi dita por outros grandes pensadores, por Jesus, né? Uhum. De alguma outra forma, uhum, eu tenho a sensação, João, que a classe política ainda não entendeu essa lição para transformar esse pensamento, esse conceito em políticas públicas sérias, que realmente busquem a transformação da sociedade. Como é que o João, enquanto gestor de projeto, enxerga essa questão? Uhum. Quando a gente percebe um mundo repleto de mudanças, mudanças tão fortes quanto observamos hoje, um dos conceitos que bastante se aplica e que faz menção à visão de Dom Bosco é um conceito que é trazido por Guattari, Félix Guattari, que se chama ecosofia. O nome é difícil, mas ele é relativamente simples de se compreender. Ecosofia é simplesmente a junção de ética e política. Ética é algo que muda ao longo dos tempos. Infelizmente, hoje, em algumas situações, a gente vê
um retrocesso à ética de Maquiavel, né? Os fins justificam os meios. Talvez achássemos que essa barreira já tivesse sido transposta, em alguns momentos a gente percebe que não. E o outro, política, na essência filosófica da palavra. Política para o bem comum. Então, quando a gente olha para Dom Bosco, a gente percebe Dom Bosco, e aí eu peço humildemente licença aos salesianos, porque eu sou simplesmente um estudioso, um estudante aprendiz. Né? A gente percebe que Dom Bosco é tributário para a educação sociocomunitária, que eu vou falar rapidinho aqui na frente. Sim, claro. Então, quando a gente percebe que a gente tem problemas éticos e que a política se desvirtua do que é centrado para o bem comum, a gente vê que Dom Bosco hoje teria um espaço enorme para o seu campo de atuação, principalmente pelo fato da visão futura desse horizonte de Dom Bosco ser colocada para os mais necessitados. Então, Dom Bosco faz essa guinada na educação lá atrás, com reflexos hoje. E quando eu digo educação sociocomunitária, a gente está falando de uma educação que é ligada em uma lógica comunitária que é constituída em cima de identidades comuns, coletividade, solidariedade, estabelecimento de redes de proteção e segurança sociais e econômicas. Dom Bosco, o pensamento de Dom Bosco é tributário a essa lógica. Solidariedade, comunidade, identidade, proteção. Essa lógica é uma alternativa especialmente importante hoje quando a gente percebe retrocessos éticos e quando a gente percebe desvirtuamento político de um modo geral. A gente tenta criar um outro caminho, educação, educação sociocomunitária. Esse é um dos direcionadores para uma postura que a gente precisa colocar. João, eu assim, bom, você sabe que eu comungo dessas suas ideias, porém eu gostaria de saber, João, dentro daquilo que nós temos enquanto esperança, né? Quanto até um conceito utópico, se comparado com os cenários que a gente vive hoje, do ponto de vista das ações políticas, não somente federais, estaduais e municipais, eu gostaria muito de te provocar nesse sentido, João. É possível ter esperança, somado a essa questão, esses elementos, com ainda um elemento exterior, que é a pandemia, que, no meu entendimento, só veio agravar algumas situações que já não eram boas? Sempre, sempre é possível e é preciso ver a esperança não de uma maneira passiva, é preciso ver a esperança de uma maneira ativa, ação para a esperança, porque não adianta eu ter esperança. O que eu preciso para agir? Agir na expectativa de que nós obteremos bons caminhos ali na frente. Essa é a postura que a gente precisa. Agora, descobrir novos caminhos, Anderson, depende fundamentalmente de educação, depende fundamentalmente da maneira como nós nos colocamos no mundo, depende fundamentalmente da maneira em que as relações entre entes corporativos, entes empresariais, ocorrem com o setor público, olhando sempre para a sociedade, para as comunidades. Então, toda essa teia, esse tecido, essa tessitura precisa ser olhada de uma maneira que ultrapasse simplesmente o utilitarismo de um ou de outro agente. Porque como comunidade, como sociedade, como nação, nós precisamos de um horizonte que nos transporte a um local diferente do qual nós estamos. E esse local, ainda por cima, ele recebe forças de uma pandemia que somente torna o mar mais revolto, mais turbulento. Olhar para Dom Bosco é tão importante quanto olhar para outros clássicos que a gente tem. É tão importante quanto olhar para um Durkheim, que fala, por exemplo, de consciência individual,
de consciência coletiva, é tão importante quanto olhar para Santo Agostinho, quando Santo Agostinho diz que, olha, não olhe para o futuro, construa o seu presente, sabendo que você vive o presente, faça do seu presente o melhor momento possível para que o seu futuro seja melhor. É preciso olhar para essas personalidades, para esses clássicos, e aí nós temos um hall de clássicos, porque clássicos são pensadores em que nós nos debruçamos para olhar um problema atual, né, com uma perspectiva de alguém que pode ter pensado esse problema atual há um século atrás, dois, três. Isso é um pensamento clássico, isso é um pensador clássico. Nós recorremos a alguém lá de trás para tentar compreender e buscar alternativas para hoje. Essa é uma das possibilidades que a gente precisa reiteradamente pavimentar ao longo da nossa caminhada. Eu acho assim, João, você traz aqui uma série de elementos que realmente, eu diria assim para você, é uma aula. Te ouvi, eu já sabia que seria assim, porque eu te conheço de outros carnavais, né? Porém, nós não temos o benefício do tempo, né? É. Ele sempre corre, no meu entendimento, mais rápido do que eu gostaria que ele passasse. Porém, antes, João, eu queria te fazer uma pergunta que eu faço para todos os convidados que sentam aí, porque é uma pergunta que eu acho que ela tem um grande valor, porque todos, de alguma forma, vêm aqui compartilhar um pouquinho da própria existência. Então, nesse sentido, eu queria saber, João, para o João Clemente, o que é a vida? A vida é uma oportunidade de nos colocarmos para o outro da mesma maneira em que nós gostaríamos que o outro se colocasse para nós. João, estamos chegando aqui ao final do programa. Eu gostaria muito que você fizesse aí as suas considerações finais em relação a esse rico e rápido papo que a gente teve a oportunidade, mais um, né, João, de tantos outros que a gente já teve a possibilidade de ter. Gostaria, antes de mais nada, de agradecer a oportunidade. Claro, eu é que agradeço. Esse espaço, ele é muito importante como um cenário para que a gente possa aprender juntos, crescer juntos, nos desenvolvermos como pessoas, entendendo e compreendendo as pessoas que estão ao nosso entorno. Agradeço muito a participação do público, me coloco à disposição, você tem os meus contatos. Sim. E havendo quaisquer dúvidas ou comentários, eu estou sempre à disposição. Maravilha. João, obrigado, viu? Eu que agradeço. Forte abraço. Para todos nós. Obrigado, gente. Você acabou de assistir mais uma edição do programa Empresários em Destaque. Fique atento aos nossos canais para receber outros conteúdos. Um forte abraço e até mais!